No segundo bloco do programa, a presença do coordenador do curso de Tecnologia em Logística, Moacir Fogaça. Olá, Moacir, obrigada pela sua presença. Olá, eu que agradeço. O que que faz um profissional formado em logística? A logística, ela é hoje uma matéria bastante ampla. Então, nós temos assim, a logística é um subconjunto de um conjunto ainda maior, que é o conjunto da cadeia de suprimentos, ou cadeia de abastecimentos, como também é muito conhecido. Então, a logística, o profissional de logística, ele pode atuar ao longo desta cadeia de abastecimento, e ele pode atuar na área de compras, na área de transportes, internamente também, por exemplo, em almoxarifados. Então, tem uma série de atividades que esse profissional pode estar executando. E como o nosso curso é um curso superior, é um curso de graduação, então é um curso que possibilita esse aluno a atingir, por exemplo, níveis de gerência ou direção de empresas. E agora falando um pouquinho também a respeito do diferencial que é a modalidade virtual, né? Para aquele aluno que busca um diferencial, aquele curso um pouco mais rápido, para aquele aluno que já está no mercado de trabalho, né? Esses diferenciais acabam facilitando e sendo um atrativo a mais? Com toda certeza. A ideia é que esse profissional de logística que nós estamos formando em termos virtuais, numa escola que se propõe a ensinar à distância, via internet. Então, os nossos materiais didáticos são preparados de tal forma que leve o aluno ao entendimento. Uma vez que ele tem o conhecimento teórico, fica fácil aplicar em qualquer dos ramos ou em qualquer das possibilidades existentes dentro da logística. Agora falando um pouquinho de mercado de trabalho, você falou em várias possibilidades para esse profissional, né? Uhum. Mas que tipo de profissional o mercado está buscando hoje em dia? Bom, eu fiz uma consulta recente a um site de empregos e descobri o seguinte: no Brasil, na época, haviam 300 vagas para administrador de empresas. A contrapartida é que para a logística haviam 3 mil vagas dentro do país. Outra coisa que cabe também ressaltar são os salários pagos. Como esse profissional que nós estamos formando, esse profissional ele vai atuar num nível bastante alinhado à direção, gerência da empresa. De tal forma que eu observei também na Folha de São Paulo, uma pesquisa feita pela Folha em dezembro de 2013, os salários podem atingir 20 e poucos mil reais, como faixa média de salário em logística, 8 a 10 mil reais, como valores médios. Então o salário também é um grande diferencial. É um diferencial e um atrativo para que se busque esse tipo de curso. Ok? E aí, falando do material didático, esse material didático, ele possibilita também essas experiências práticas depois para os alunos? Possibilita pelo seguinte: hoje nós estamos atuando com laboratórios virtuais. Esses laboratórios, nós conseguimos fazer a reprodução de atividades dentro da logística, como previsão de demanda, cálculos sobre os estoques. Enfim, nós temos laboratório dentro do curso e esses laboratórios é que permitem, facilitam ao aluno o entendimento. Nós entendemos que o aluno que nós formamos vai preparado para o mercado de trabalho. Uma dúvida dos alunos também, das pessoas que estão interessadas quando vão escolher um curso, é com relação a esses professores, a qualificação dos professores. Isso. Em especial quando é uma modalidade virtual. O pessoal pensa, mas é um professor que eu não conheço, ele não tem toda aquela qualificação que um professor presencial. Isso ocorre de fato mesmo? Eu gostaria de esclarecer isso, que é muito importante. Todos os nossos professores na Unisul Virtual são professores também dos cursos presenciais. Então, o aluno vai contar com o professor, não com o monitor. Ele vai contar com o titular da área, responsável pela cadeira. Então, isso é muito importante porque é uma condição que nós temos na Unisul Virtual de fazer com que os nossos professores sejam professores da Unisul presencial. A maioria dos alunos atualmente do curso, eles são da região de Santa Catarina, são de outros estados? Como é que está funcionando atualmente? Os nossos alunos, eles são espalhados pelo Brasil. Nós temos muitos alunos Santa Catarina, no Rio Grande do Sul, São Paulo, e espalhado por esse mundo de meu Deus, aí, tem muita gente. E quais são as maneiras, então, de ingressar no curso na Unisul Virtual? Os cursos, a gente, na medida em que o aluno tenha um certificado de conclusão do nível médio,
ele pode estar entrando com essa documentação e a gente faz análise da documentação, do currículo do aluno, e por esse caminho ele pode ingressar na Unisul Virtual no curso superior de logística. O curso superior de logística, ele também tem um estímulo ao projeto de extensão, às pesquisas, os alunos também podem participar desses projetos? Nós estamos trabalhando nisso no sentido de converter alguns trabalhos realizados, produzidos pelos alunos, para que a gente possa divulgar esses trabalhos na forma de artigos, na forma em que isso possa sair dos muros da universidade e para outros alunos também, com o conhecimento desenvolvido aqui com os nossos alunos, aí no caso, em Santa Catarina, né? As empresas aqui da nossa região, do estado de Santa Catarina e dos outros estados, eles entram em contato com vocês solicitando indicação de profissionais, solicitando esse contato com o curso? É muito frequente isso, a gente tem recebido de empresas solicitação de funcionários, até porque os nossos alunos estão saindo muito bem preparados. Isso significa que o mercado tem essa intenção de contratá-los na medida em que a gente vai formando esses profissionais. Então, para finalizar, eu vou pedir que você deixe o e-mail e o contato, se alguém em casa que está nos assistindo agora tem interesse em cursar gestão em logística, por favor. Ok, meu e-mail é moacir.fogaca@unisul.br e o nosso telefone é 48-3279-1231. E gostaria de dizer que nós estamos aqui de braços abertos, prontos para recebê-los, caso vocês queiram cursar logística. Obrigada pela sua participação e até uma próxima oportunidade. Até uma próxima oportunidade. Nós vamos a um rápido intervalo e na volta vamos falar sobre o curso de Tecnologia em Sistemas para a Internet.